Graça e paz a todos. Hoje eu achei que seria um dia muito difícil de subir aqui, mas pelo que Deus tem feito e honrado a minha vida e a vida da minha família, isso é muito pouco que eu tenho que subir e agradecê-lo. Então, vou começar um pouquinho do que passei o ano passado. Ano passado, para mim, foi um momento muito difícil, para mim e para minha família. Tudo que podia acontecer, aconteceu. Na doença, passei a ficar doente, a minha empresa fechou, as portas se fecharam e tudo dando errado. Fui assaltada 2 vezes, entraram na minha casa, não satisfeita, entraram novamente e levaram tudo. E um dia, eu muito triste, falava: Deus, não aguento mais, eu não sei mais o que fazer. E eu encontrei uma amiga que eu conheci ela há muito tempo, o nome dela é Anúbia. E eu falei para ela: você está tão feliz, eu preciso de alguém como você para andar comigo. Eu falei: eu quero ser igual a você, eu preciso de alguém como você. E ela disse: vamos para a igreja. E eu fiz isso. E à noite ela falou: eu vou te buscar. E eu fui. Na quinta-feira. E aqui eu fiquei. Não precisei mais voltar. Desde então a minha vida mudou. Em novembro eu entrei. Em janeiro meu esposo veio comigo. E juntamente com meu esposo, veio os meus 3 filhos, pela honra e glória do Senhor. Desde que eu conheci, eu vi que Ele é Deus e sempre será Deus. E Ele pegou na minha mão e lutou comigo, nas minhas fraquezas, nas minhas tristezas, na fraqueza do meu esposo, Ele não me abandonou. Então, primeiro dia, eu vim para a igreja, passou uma semana e eu em desespero. Aí eu liguei: Anúbia, eu estou muito ruim, eu não sei o que fazer. Ela: aguenta aí, amiga, em 2 minutos eu resolvo o seu problema. Aí foi a visita do pastor Antônio, pela primeira vez na minha casa, com a Roseni. Chegando lá, quando eu não sabia o que dizer, e a Anúbia falou: não fala nada, deixa eu agir. E o pastor Antônio orou, estava eu, meu filho, mas a Roseni. E ele falou: eu quero ir na sua chácara, eu quero orar por vocês. Falei: tudo bem. Na primeira semana a gente já foi. Chegando lá na chácara, ele orou e ele me disse: você está com algo feito para vocês, o inimigo está atacando. E eu precisava muito pagar a faculdade da minha filha, que era tudo que eu pedia a Deus. Além da faculdade, eu precisava vender um imóvel meu para o meu marido voltar a trabalhar. E o pastor Antônio disse, ele profetizou: você vai vender a chácara e a sua filha vai continuar na faculdade. Viemos embora, comecei a vir. Na quinta-feira próxima, meu esposo veio. Era uma semana antes da campanha na Fenda da Rocha. E quando ele sentou aqui, ele falou: aqui é o meu lugar. Assim, eu fiquei maravilhada, porque eu nunca imaginava ele dentro da igreja. Nem eu imaginar ele. E a gente veio e voltamos a próxima semana para a campanha. E ali nós pegamos a família toda. Meu propósito sempre foi, porque tinha um bilhetinho como esse, que a gente colocava todo dia eu colocava: preciso pagar a faculdade da minha filha e preciso vender algum bem meu e eu preciso que meu esposo volte a trabalhar. Então, eu sempre colocava a faculdade e, em segundo plano, a venda de meu imóvel. E assim foi indo, muito rápido. Isso foi em janeiro. Aí veio os tributos, aquela correria, não tinha onde mexer, era o dia de pagar a faculdade e eu tinha o último dia de pagar a faculdade. E no último minuto, eu tinha um pouco do dinheiro, faltava o restante. Uma pessoa que há mais de ano ela me devia, mas eu tinha ela como amiga, ela me liga. E eu não queria atendê-la, porque eu estava num tributo, e eu tinha que pagar, e ela insistiu 3 vezes. Eu estava dirigindo, eu parei, falei: vou atendê-la. Quando eu atendi, ela já percebeu o meu tom de voz, falou: você está diferente, tem algo acontecendo. Falei: tem, hoje eu tenho que pagar a faculdade da minha filha. E falta 4 mil reais.
E ela falou, me passa a conta, eu estou ligando para te pagar. Ela falou, não vou te pagar 4, eu vou te pagar 5. Uma pessoa que eu nem esperava. Eu não falava com ela há meses. Mas eu também tinha um laço entre eu, a Anubi e ela. Então Deus usou ela. E assim eu fiz. Fui para a faculdade com dinheiro. Quando eu consegui chegar na faculdade, era 4:30. Eles não aceitaram o dinheiro, teria que ser boleto bancário. E eu entrei em total desespero. E aí ela me ligou, deu tudo certo? Falei, não, era 6:30, eu estou na faculdade. Ela falou, estou na fazenda e eu vou voltar. Você me espera um pouquinho? Falei, espero. E ali ela entrou, olhou para mim, falou, eu vou pagar. Pegou o celular, pagou tudo na conta online dela, porque eles queriam conta online. E eu peguei e dei o dinheiro para ela. Então eu fui glorificada e minha filha continuou na faculdade. E na campanha na Fenda da Rocha, o pastor Vitor Hugo chegou e ele, no segundo dia, nos visitou. E ele tinha falado que a minha filha ia continuar na faculdade. E ela continuou. E ele disse ainda mais, ela vai ser bolsista. Na outra semana, eu fui atrás da bolsa. No último segundo, faltava um talão de energia para me mostrar. E eu não tinha esse talão. Faltava 5 minutos, eu encontro no meu celular uma foto no meu talão. Cheguei lá e entreguei. Na próxima semana, minha filha hoje é bolsista. Aí a gente começou a pegar sobre a venda do meu imóvel, porque eu precisava vender. Meu esposo precisava trabalhar, meu esposo triste. E eu comecei a fortificar com as orações que o pastor Antônio e a Roseli não nos deixou a partir desse momento. Sempre conosco, sempre preocupado, sempre intercedendo, sempre indo na minha casa, sempre indo nos meus imóveis e orando, intercedendo. E eu peguei, o mês passado, eu vendi um lote. E nesse lote, eu finalizei a obra da minha chácara, que era um valor maior que eu teria que vender. Honrei com alguns compromissos. Aí terminei a obra há 20 dias. Eu falei, Deus, eu quero 30 dias. 30 dias para me vender essa chácara. Eu preciso vendê-la. Porque a faculdade está chegando novamente e eu tenho que pagar. E eu não tenho onde correr. De repente, semana atrasada, eu comecei, não, eu não quero mais 30 dias. Eu quero uma semana, porque o Senhor falou comigo, todas as vezes que eu pedi, que eu ajoelhei, que eu orei, o Senhor fez. Nem sei se eu merecia. Eu pensei em nem pedir, porque estava tão glorificante, que eu falei, mas eu vou pedir. E eu pedi. Quero uma semana. Isso foi na terça-feira. Na sexta-feira, eu vendi minha chácara. Então, hoje eu estou aqui para agradecer o Senhor, porque eu sei que Ele é Deus. Sempre será Deus. Não importa, haja o que vier, Ele é Deus. Então, hoje eu tinha que dar meu testemunho, agradecer aos intercessores que oraram por mim, que acordaram na madrugada, me acordaram e ficaram comigo até o fim. Agradecer o pastor Antônio, a Roseni, a todos os amigos que eu fiz aqui dentro. Que eu sei que são verdadeiros amigos, porque os amigos que eu tinha não eram verdadeiro amigo. Esses que comiam na minha mesa viraram as costas. E hoje, sim, eu tenho que falar, eu tenho verdadeiros amigos. Eu só tenho a agradecer. Em nome de Jesus, obrigada, gente.